Gente, hoje vamos tentar fazer esse bichinho daqui, ó. Olá, galera do canal, sejam bem-vindos aqui mais Sing Monster. Vamos fazer o Sugarbush? Que é o nome dele. Vamos lá, gente. Dizem que pra fazer ele... Vamos ver, ó. Vamos contar com a sorte aí, hein, galera. Diz que é cornocelo com esse dos pratos. Dos pratos. Cornocelo com esse. Vamos lá, galera. Vamos lá. Acho que não deu certo. Mas se tiver dado... Espera aí, mas esse bicho azul aqui, a gente não tem ele, não. É o cornocelo. É o cornocelo? Ah, mas isso aqui já demonstrava qual que vinha aqui. É o cornocelo? Ah, é o bicho azul. É o cornocelo. Olha o que nós temos. Qual o nome desse? O Fantomínio. Galera, a Sarinha até chorou quando viu o Fantomínio. Coloca aí na tela. Gente, a gente conseguiu um Fantomínio. Fantomínio? O que é isso? Aqui! Vai demorar outro dia. Ai, a gente conseguiu um milhão de diamantes. De graça. Na segunda tentativa. Eu tô tentando fazer ele já faz... Foi muita sorte. Muita sorte. O ruim dele é que não tem como colocar ele na evolução lá, né? Mas só que por causa de um jeito pra ninguém roubar. De colocar ele, mas qualquer um pra dar ele. Pra dar ele. É que senão todo mundo fazia. Mas tem uma coisa que me irrita um pouco. O que é? A gente consegue um bichinho raro. E ele canta pouco. Ele canta assim, ó. Ah, muito, mas ele é barulho, olha lá. Ele é o Fantomínio. Galera, uma dica importante, a maioria de vocês já sabe aqui no My Sing Monsters, a felicidade impacta na quantidade de moeda que ele vai ganhar. Gira ele. Que dá. Vamos ver se ele deu 100%. Vai ser o primeiro a 100%, galera! A gente conseguiu até uma missão. Temos o primeiro 100% de alegria, galera. Aí, ó. Reto 100%. Tem que gastar dinheiro pra fazer dinheiro. A ilha congelada... Deixa eu ver o das fadas aqui. Se dá pra comprar alguma coisa. Das fadas eu tenho só um gato. Um gato? É mentira! Eu tenho... Ah, não. Não é daí, não. Mas eu tenho um gato. Olha! Coloca aqui. Eu fiz esse bicho aqui. É o mesmo. Ah, eu mesmo, velho. Você não tem baquetador. É o baquetador aquele que tá fazendo? Uhum. Ah, então deu certo. Eu olhei e fiz o baquetador. O gato aí, ó. Olha o gato solitário. Escuta ele, vamos escutar. Vamos aumentar. Olha o gato, galera. Vai, meu filho. Parece um gato de botas. Gato de botas. Clica aí, vamos ver quanto que ele deixou de grana. Ele deixa pouca grana. O problema, galerinha, aqui pra gente fazer o próximo, vamos lá. É diamante. Será que a gente consegue unir os dois? Dois gatos? Não consegue, consegue? Ah, conseguir, vai conseguir, mas só que, né? Unir dois gatos, consegue unir dois gatos? Aí você vai... Vai fazer outro gato. Uhum. Vamos ver, galera, aqui na Ilha do Gelo. Meu pai fez uma geral aqui, tá explicando que acabou tudo o dinheiro. Eu fiz uma limpeza geral aqui, galera. Olha o barulhinho, fácil. Limpeza geral aqui. Vamos lá. Se preparem, gente. Não, vai coletar tudo de uma vez. Então coleta, vai. Ah, esse barulho. O barulho do capitalismo. Comida, fiz comida. Ah, eu tirei essa pedra pra colocar o negócio de comida lá pra cima, tá? Vamos lá. Move aqui. Colocar. Isso. Um milhão. Ilha da Terra. Aí, ele dá... Eu fiz esse bicho hoje. Que bicho que é? Ele é raro. Galera, eu fiz ele hoje, esse eu fiz. Isso posso considerar que meu pai, mas o Fantomínio fui eu. E pai, você sabe o que você precisa agora? Da Pompom, da nossa queridinha Pompom, sabe por quê? Pra conseguir fazer um bicho lendário. Então vamos lá, Pompom. Chamado este daqui ou este. Eu acho que a abelha é besteira. Vamos pra ele aqui do fogo aqui. Aí pra fazer nada. Tem uma pizza no forno. Olha esse bicho aqui, tô doido pra colocar ele, não tem cama, galera. Esses dois. Porque você tinha gastado dinheiro? Um milhão. Tem aqui alguma coisa. A gente vai tentar fazer.
Vento e água. Vento e água, vamos ver o que vai dar, galera. Deu esse. Pode confiar. Esse aqui? Uhum. Mentira. Aqui, galera, ó. Falando aqui, a gente tem um tempo certo pra energizar os bichos de pedra, mas pra isso, a gente precisa fazer quatro desse aqui, daquele lá. Meu pai lá. Poderia ter energizado já, mas ah, tá, não. Mas aqui, esse aqui. Precisa de quatro, não tem nenhuma ilha. Temos. Que esse aqui é mais fácil, tem aquela... cabeluda. Muito fácil, três. Né? Tipo essa daqui, né? Que é lendária na Ilha da Água, que a gente vai demorar um monte pra conseguir dinheiro. Esse aqui, 9 dias, mas olha a quantidade, é 6 T-Rocks. Esse aqui é qual? Dom Sapo, são 10. Esse aqui, baquetador, uhum. 10. Esse aqui, ó, o morcego, 5, galera. Que morcego? Isso daí é o Riff. Você parece burro! Quem sabe um dia a gente vai conseguir energizar quando tiver muito evoluído, galera. Mas, já vou logo lhe falando que é muito difícil energizar. Vamos ver aqui o Fantomínio. Fantomínio! Ó, já deu 5 mil. Molequente já deu 8 mil. Olha aqui, a ilha que a gente tem aberta aqui, galera. Olha, praticamente quase todas as ilhas. Temos aqui todas as ilhas abertas aqui. A gente tem que pagar para liberar só duas. Essa de 1 milhão. Essa de 1.250.000. Essa tá aberta. E essa de 1.750.000. O restante tá todas abertas, galera. Agora é evoluindo devagar aqui no My Sync Monster. Quem gostou já deixa aquele like e se inscreva no canal, galera. Aí, galera, esse daí é este daqui, ó. Não sei se a gente já mostrou, mas vou mostrar aqui de novo. É esse aí, ó. Nós conseguimos fazer esse de 4 elementos. E fecha, vamos lá. Gente, engraçado que eu mal sei as combinações desse. Mas eu fico assistindo os canais que jogam esse jogo. Aí as pessoas já fazem. Aí eu já vou lá, tento conseguir o bicho pra fazer. Fala, não me diga! Sarinha é esperta. E com esse raro de 4 elementos, nós vamos ficando por aqui. Dá tchau pra galerinha, filha! Tchau! Tchau, galerinha! Até a próxima, My Sync Monster. Espero que tenha gostado. Fomos! Tchau!